31 de dezembro de 2021, Cachoeira do Urucuia. Lugar aqui que a gente entrava pra ficar de boa aqui, pra tomar uma. Tudo alagado, menino. É água, mas é água mesmo. Você tá doido. A estrada aqui que liga Buritis a Arinos aqui já tá começando a ficar... Não dá pra passar mais. Galera, aí é água, viu? Passarela do barco aí, ó. O que é que virou? Bom dia, galera! Mais um dia de alagamento no rio Urucuia. Eu vim aqui, ó, no fundo aqui, na beira do rio, para registrar para vocês essas imagens aqui, ó. Ali naquele local é a fábrica de tijolos, cerâmica. E ali naquele rumo é a vereda para ali assim, que vai pro laticínio, né? Ou que vem do laticínio. Passa ali no fundo. O tempo tá um tempo pesado, nublado, para chuva mesmo. Olha aí como é que tá isso aqui, ó. Totalmente alagado aqui a cerca da beira do rio. E pro meio do rio ali, ó. Ali nada é pelo menos uns 8 a 10 metros de altura esse barranco aí. Quem estiver vindo pro lado de São Vicente, fica duro, que para chegar na ponte aqui não tá passando fácil não. Né? Olha o mar d'água. O rio transbordou. Olha o coelho que nos passa. Homem, perto da ponte. Olha, tem gente que veio para ver o rio. Como é que tá o trembão aqui, ó, chovendo. E o rei já tá aqui na porta da casa. Olha que beleza. Já entrou pra ali afora. Ó. Ó. Ó, o ribeirão encostou no fundo da ponte, ó. Olha como é que tá. Ó. Aí. Lavando o fundo da ponte, ó. Bom dia, pessoal. Quero mostrar o rio São Domingo, a situação. Esse canal que eu tô mostrando aqui, ó, é onde é que a estrada descendo para entrar na balsa. A situação que tá aqui, ó. Eu tô aqui na beiradinha aqui, ó, para me pegar melhor aqui, ó. E agora eu vou mudar para cá para vocês verem onde é que, o jeito que tá ali do outro lado a balsa. As casas lá como é que tá a balsa. É o São Domingo nesse momento. São agora 8h30 da manhã. A situação que ele tá. A baixurinha do barranco aqui. Aqui é a parte mais alta do barranco. Ave Maria, para nós chegar no rancho de Marcinho mais Fred agora, ó. Olha como é que tá esse carro aí, submerso. Velho. Motorzonguinhos aí, ó. Aí foi tragédia, menino. Você tá doido. Thank you.
daqui do asfalto dá pra você observar o rio lá, ó, que é o cemitério, e ali é o rio, já cada vez mais se aproximando daqui. Tá aí, aos poucos eu vou ir atualizando. Eu moro naquele rumo, depois daquelas árvores ali. E há um risco do rio chegar até nas proximidades das casas. Eu não sei se há risco de entrar nas casas, mas é o caso, né? Se por acaso continuar chovendo e não parar, a tendência é entrar, né?